Ok, pessoal? Então, primeiro fogo na lareira aqui na cidade de Faxinal dos Guedes, em uma residência. Então vai vir o acabamento dela depois. Então estamos fazendo um processo aí de secagem, tá? Para ver se pode acontecer de dar alguma dilatação, mas acredito que não vai dar pelo travamento que foi feito nela. Tá? Então quem não se inscreveu no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like para nós, para ver essa lareira toda ela pronta. Beleza? Então logo mais vai ter mais vídeo para vocês aí também dessa lareira e o jipão que a gente está fazendo num outro ambiente da casa. Tá, então não esquece de se inscrever, ativa o sininho, deixa o like, compartilha nossos vídeos também aí, que estamos aí com quase 200 vídeos. Ok? Até logo mais com mais vídeo para vocês aí.